Fala galera, beleza? Amor ao dinheiro na área, IBR3 na tela, com uma alta, hein? 0,96% de alta, já chegou a bater 1,92 de alta no 1,06, né? Poucas coisas, né? Movimentação de centavos ainda, com o nosso mercado corrigindo, né? Nós estamos enxergando uma correção do mini índice, por enquanto também uma correção do Ibovespa, tá? E nós torcemos para que vire para uma alta até o final do pregão, né? Tá começando ainda, beleza? Inclusive mini índice com 50 bi de volume já bastante agitado, pela manhã, e a Oi ali, com bastante coisa, senta que lá vem história, é mais um vídeo de Oi, quem diria, tá? Então deixa o like, se inscreve, comente, compartilhe, vou deixar no primeiro comentário fixado um vídeo bacana sobre Boletim Focus e outros vídeos legais aí pra vocês. Vire membro do canal, Morning Call de membros hoje aquecidíssimo, né, e tem consultoria de membros ainda hoje. Vamos lá, o IBR3 agora zerando seus ganhos, mas isso aqui pouco importa, o que importa são as notícias, são três, tá? São três notícias interessantes aqui sobre a Oi, que primeiro a Anatel volta para iniciar processo de consenso junto ao TCU, mas vai apurar má gestão, uma sobre Oi Soluções e uma sobre um investidor reclamando de uma nota favorável à Oi. Essa daqui é a mais interessante. Para começar, vamos tirar a Oi Soluções da frente, tá? Oi Soluções remodela serviços para facilitar migração das empresas para a nuvem. Em nota, braço B2B da Oi diz que atualizou aplicações para fazer frente às dificuldades apontadas por clientes durante a jornada para a nuvem, incluindo a disponibilização de sistema de otimização de gastos. Então, olha lá, Oi Soluções, braço corporativo da empresa de telecom, anunciou nesta segunda-feira a atualização de dois produtos voltados à jornada empresarial para a nuvem. A aplicação Oi Cloud Hub passa a contar com um modelo operacional direcionado ao controle e à otimização de gastos na nuvem, além de ter a sua operação de gestão e orquestração de múltiplas nuvens aprimoradas com a versão Advisor. A segunda novidade é que os serviços profissionais de nuvem ganharam um novo escopo para atender as empresas em diferentes estágios do processo de transformação digital e da adoção de serviços em nuvem. Segundo a Oi Soluções, as atualizações foram feitas para fazer frente às adversidades encontradas durante a jornada para a nuvem, ou seja, está aprimorando ali o processo do próprio produto, né? Em sua segunda edição, Indicador de Excelência em Tecnologia e Inovação, idealizado pela empresa e desenvolvido pela consultoria IDC Brasil, mostrou que previsibilidade de gastos e falta de capacitação técnica sobre nuvem são entre os principais desafios das empresas no que diz respeito à adoção da tecnologia. Ainda de acordo com a empresa, o Oi Cloud Hub, em sua nova versão, traz a aplicação FinOps, incluindo painéis de custos simplificados e recomendações para melhor alocação de recursos. Então, o modelo Advisor também contempla uma solução de gerenciamento centralizado com recomendações de segurança, compliance e performance do ambiente de nuvem. Já os serviços profissionais J2C foram remodelados para proporcionar um melhor redirecionamento das necessidades de cada negócio. E aí tem um comentário aqui, né? A jornada para a nuvem funciona como uma grande alavanca estratégica dos negócios, gerando otimização de processos, automatização de tarefas e redução de custos, e é fundamental que nosso portfólio evolua para atender com mais eficiência a necessidades dos nossos clientes. É isso, tá? Isso aqui é uma boa notícia. É a empresa evoluindo, tá? Segundo ponto é que investidor reclama de nota favorável à Oi. Isso aqui é polêmico, inclusive deixe seus comentários sobre esse aí que eu quero saber, tá? O Conselho Regional de Contabilidade do Rio de Janeiro instaurou em 5 de maio o processo de averiguação que está ali em fase de análise, tá? Então, o Instituto Empresa, Associação de Investidores, criada lá em 2017, requereu ao Conselho Federal de Contabilidade e ao Conselho Regional de Contabilidade do Rio de Janeiro a abertura de processo de averiguação para examinar práticas e normas empregadas pelo Escritório de Contabilidade, LICs associados, na elaboração de uma nota técnica encomendada pela Oi sobre a capacidade econômica da operadora. Vocês lembram disso? Vocês vão lembrar, se liga. Em nota técnica datada dia 29 de agosto do ano passado, 2022, a LICS concluiu que a Oi, então às voltas com seu primeiro processo de recuperação judicial, reunia condições econômico-financeiras para honrar suas obrigações com credores pelos próximos 3 anos. Em março, a operadora entrou numa segunda recuperação judicial e a dívida líquida em março era de 20,9 bilhões. A nota técnica foi utilizada pela Oi para corroborar sua afirmação nos autos do processo da primeira recuperação judicial de que a companhia tinha capacidade de cumprir os compromissos assumidos em seu plano de recuperação judicial e no aditamento ao plano também. Tá? A primeira RJ da Oi, então, foi encerrada dia 14 de dezembro de 2022. Menos de 3 meses depois, rolou aquele pedido da segunda recuperação judicial, que trouxe um pouco de frustração, né? Em nota, o Instituto Empresa ressalta que a saída da recuperação em dezembro e o posterior retorno da Oi a esta condição, meses depois, levaram o mercado a comportamentos aí de alta e baixa, atípica dos papéis.
negociados em bolsa. As informações repassadas pela companhia nas duas oportunidades não se demonstram harmônicas e induziram os comportamentos dos investidores, né? Acrescentou o Instituto. É óbvio, né? Com uma nota falando que a Oi vai cumprir tudo bonitinho, realmente você cria uma expectativa positiva. Por e-mail, a assessoria de imprensa da Liquids Associados esclareceu que a responsabilidade pelas informações que constam na nota técnica são da administração da Oi. Aí começa, cada um jogando para o outro lado, né? Conforme explicitado no próprio documento, é falsa também a alegação de que a nota técnica fundamentou o encerramento da recuperação judicial do Grupo Oi. Frisou a Liquids em posicionamento de 9 páginas enviado ao próprio Valor Econômico. O prazo para o encerramento da recuperação judicial é previsto em lei e é de conhecimento dos acionistas e investidores. À época, credores fizeram observações sobre a nota técnica que, segundo a Liquids, foram respondidas pela Oi nos autos do processo sem a colaboração do escritório de contabilidade. Tá? Por fim, a Liquids recorda que, após protocolar seu segundo pedido de recuperação judicial, a Oi esclareceu à justiça que, após a apresentação da nota técnica, ocorreram eventos que dificultaram o reerguimento da operadora. E aí eles citam dois, basicamente, né? Fonte do mercado de telecom destaca, sob condição de anonimato, 2 reveses que empurraram a Oi rumo a uma segunda RJ. O primeiro foi a retenção de 1,44 bi pelas compradoras da Oi Móvel, que arremataram os ativos por 16,5 bilhões. A Clara, TIM e a Vivo, como vocês sabem, pleiteiam numa corte arbitral redução do valor da transação sob a alegação de que a Oi descumpriu cláusulas contratuais. O segundo complicador foi a decisão da Anatel, para variar, a Anatel no cangote da Oi, né? Em fevereiro, de deliberar, na verdade, né? A venda de torres de telefonia fixa da Oi, mas determinar que os recursos permaneçam retidos até que o TCU estabeleça como podem ser gastos. Procurado, o Conselho Regional de Contabilidade do Rio, então, confirmou que instaurou dia 5 de maio o processo de averiguação. Encontra em fase de análise. Mais um BO envolvendo a nossa querida Oi BR3, né? Nesta etapa, o Departamento de Fiscalização analisa os documentos apresentados pelo denunciante relacionados ao fato em apuração, notifica o profissional da contabilidade para esclarecimentos e, caso necessário, realiza a busca de evidências e solicita informações complementares e caracteriza a infração apresentada. O Conselho Federal de Contabilidade esclareceu também por e-mail que tem a responsabilidade de normatizar e orientar os conselhos regionais, não tendo competência legal para interferir na execução do trabalho de apuração, tirando da reta, né? Como são os conselhos regionais que possuem as comissões de ética, são eles que podem avaliar e aplicar sanções. O CFC apenas supervisiona os regionais. A Oi preferiu não comentar o tema. Ficou calado, hein? Pega mal, hein? Seria bacana uma nota aí sobre isso, tá? E aí, finalmente, acho que o que mais importa e diretamente afeta a nossa querida Oi, a Anatel volta para iniciar processo de consenso junto ao TCU, mas vai apurar má gestão, que cai entre nós, né? É um pouco subjetivo, tá? Conforme antecipado por este noticiário no dia 6, está na pauta do Conselho Diretor da Anatel para votação em circuito deliberativo, o processo que trata da análise da conveniência e oportunidade de solicitação de solução consensual, prevista na Instrução Normativa TCU número 91 de 2022, para a resolução de contendas relacionadas às concessionárias do STFC. Serviço telefônico fixo comutado, né? O encaminhamento ao TCU é parte do processo que busca vantajosidade sobre alternativas para a extinção do contrato de concessão do STFC, com o encerramento de litígios e composição de valores existentes entre as partes, tá? Proposta do presidente Carlos Baigorre prevê encaminhar pedidos de solução consensual de controvérsia relevante e prevenção de conflitos afetos a órgãos e entidades da Administração Pública Federal, ou TCU, determinar a superintendência de controle de obrigações na instauração de processo específico, visando apurar a denúncia quanto à má gestão da concessionária, ou é formulada num número aqui absurdo, que enfim, né, quem quiser ler ali entre na matéria, atribuir restrição de acesso ao presente documento, nos termos do artigo 39, parágrafo único da lei ali número 9.472 de 97, hein? Lei Geral de Telecom, com concessão de cópias vistas somente a Oi. Notas que o item B, que prevê processo sobre denúncia de má gestão e que deve apurar os detalhes da situação financeira e gestão da empresa que levaram à recuperação judicial, segundo apurou este noticiário junto a fontes da Anatel. Mas, segundo apurou este noticiário, a ideia da Anatel é conseguir um acordo com o TCU e com o governo, sobretudo a AGU, para permitir o encerramento do processo de arbitragem da Oi contra o governo e, de outro lado, a liberação pela Anatel da migração do regime de concessão para autorização, o que liberaria bens reversíveis e a venda de imóveis, ajudando a Oi a enfrentar a recuperação judicial. Então, dando continuidade àquele outro vídeo lá que fizemos, realmente parece que a Oi vai desistir da arbitragem com a Anatel, o que talvez seja uma boa notícia de imediato prazo, né?
Talvez uma solução mais rápida para longo prazo da Oi aí. Enfim, a intervenção só viria em caso das conversas não renderem um acordo satisfatório para o interesse público até o fechamento desta edição. Então, 3 votos já haviam sido registrados no sistema acompanhando o relator, faltando apenas o voto do conselheiro Alexandre Freire, né, que deve ser registrado entre a noite desta segunda e amanhã desta terça-feira hoje. Na prática, já a maioria para encaminhamento proposto pelo presidente Carlos Baigorre. Então, a gente começa a enxergar aí algum tipo de boa notícia em cima da Oi. Falta enxergar algum tipo de reação em cima dos ativos do IBR3, tá? Mas são essas 3 notícias, e uma boa notícia sobre Oi Soluções, uma notícia sobre aquela nota da Leaks e, justamente, a mais importante, concessão para a autorização da Anatel. Nosso mercado continua estagnado ali, e o dólar continua subindo um pouco de resposta aí para os exaustivos dias que os vendidos e pessoas líquidas aí em bolsa sofreram, né? A galera vai chorando muito agora, seguimos vendo a bolsa subindo, a única coisa que não sobe é o IBR3, estagnado no fundo do poço, e a minha opinião vocês já sabem, tá? Não esqueça de virar membro do canal, tem consultoria de membros mais tarde, tem Morning Call de membros hoje, ainda dá tempo de acessar e aproveitar os conteúdos exclusivos do dia de hoje. Deixa o like, se inscreva, me siga no Instagram, @paipeter, tamo junto, partiu!